Olá, hoje é quarta-feira, dia 4 de agosto. O Diário do Rossi está chegando com você hoje a celebração de São João Maria Vianney. Você já se inscreveu em nosso canal? Então não perca tempo. É hoje que nós precisamos da sua inscrição. Simplesmente você entra no YouTube, digita Santuário do Rossio Paranaguá, vai aparecer a nossa tela, clica lá inscrever-se, pronto, está inscrito. Depois você aciona o sininho e toda vez que a gente começar uma transmissão ou a divulgação, né, a transmissão de um vídeo gravado, você vai ser notificado aí na sua casa, no seu trabalho, onde você estiver. Muito bem, nesse mês das vocações, hoje já é dia 4 e hoje é dia de um santo muito especial, São João Maria Vianney. Esse é o padroeiro dos párocos. Então hoje, reze pelo seu pároco. O pároco é aquele que cuida da sua igreja. Existem nas paróquias, na maioria delas existe só o pároco. Em outras, quando tem mais de um é o pároco, o outro é o vigário paroquial. Então hoje é dia do pároco. Então reze para ele, para que Deus abençoe ele, especialmente São João Maria Vianney. Mas por que que esse santo é tão querido e tão conhecido e tão padroeiro dos padres, dos párocos? É o seguinte, existia um lugarzinho chamado Arns, na França, um povoado, na verdade, muito pequenininho, pobre, e ninguém queria ir lá, nenhum padre queria trabalhar lá, porque era muito longe e não tinha movimento e tudo mais. E existia um padre, João Maria Vianney, que era muito simples, não tinha condições, assim, muitas condições de trabalhar numa grande paróquia de centro, na França, imagina. Então, o bispo mandou ele para Arns, vai trabalhar lá em Arns. E ele foi, com toda a sua simplicidade. Diz que chegou numa carroça e as pessoas olhavam para ele, nossa, temos um padre novo, e nem sabia onde ficava a igreja. Quando ele chegou na porta de entrada da cidade, ele perguntou onde fica a igreja e mostraram para ele, ele foi para lá. Esse padre simples, que ninguém dava muita bola para ele, que achava que não tinha condições de ficar numa igreja grande, numa cidade grande, era muito piedoso, muito simples, muito de Deus. E ele começou a rezar as missas e começou a atender as pessoas em confissão e orientar espiritualmente. E ele orientava tão bem, mas tão bem as pessoas, que umas começaram a falar para as outras, olha, é maravilhoso conversar com o padre, João Maria Vianney. E daí aquilo foi espalhando, foi espalhando, foi espalhando, e as pessoas começaram a vir cada vez mais. Muita gente que tinha abandonado a igreja, que não era nem católico, que nunca tinha ido à igreja, começou a vir e as missas desse padre começaram a encher e vinha gente de outras cidades da região e aquilo foi virando uma coisa assim incrível. E ele sempre muito simples, muito piedoso, às vezes ele não tinha tempo nem de comer, nem de almoçar, por exemplo, mas ele ficava o tempo todo atendendo as pessoas uma por uma. Aconselhamento, confissão, rezava missas piedosas, bonitas, e aquilo virou um centro de peregrinação, Arns, na França. E esse padre morreu, então, e claro, virou santo, porque não tinha como não ser santo. E ele foi considerado, então, depois pela Igreja Católica, o padroeiro dos párocos, para ser modelo para nós, né, que somos párocos, reitores, enfim, para que a gente possa se espelhar nesse padre, São João Maria Vianney, e dedicar a nossa vida com simplicidade no atendimento das pessoas, com uma espiritualidade que toque o coração das pessoas e que possa atraí-las, não para nós mesmos, mas para Jesus. Então hoje, dia de São João Maria Vianney, vamos agradecer a Deus por ter colocado uma pessoa tão maravilhosa no mundo, um santo, que hoje serve de exemplo para todos nós. Então, lá do céu, que São João Maria Vianney olhe por nós todos e olhe por todos os párocos, para que nós possamos nos inspirar nele. E vamos pedir a bênção agora da água, dos objetos de devoção.
Senhor Deus Todo-Poderoso, fonte e origem de toda bênção, abençoa essa água que vamos usar para pedir a proteção contra toda doença e todo mal. Abençoai também, Senhor, os nossos objetos de devoção que expressam nossa fé. Concedei a Deus que, utilizando-nos da água benta e desses objetos de devoção, possamos nos aproximar de vós com o coração puro. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Água benta em casa, vida abençoada sempre. Que você tenha um dia bonito. Que São João Maria Vianney, que sempre entendia o coração humano, possa entender o seu e abençoar você também, ele que já está lá no céu. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Desça sobre você a bênção de Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Amém. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal no YouTube e de fazer parte da família Filhos da Senhora do Rocio. Um grande abraço, fique com Deus e até amanhã, se Deus quiser.